um dia com Jesus, amém? Amém! Amém, estão bem animados? Vamos começar cantando Cristo Ama as Criancinhas, em pé? Em ré. Cristo ama as criancinhas, todas que no mundo há, não importa a sua cor, Deus as quer com muito amor, bênçãos mil a todas elas Ele traz. Agora os meninos soltem bem a voz, tá bom? Vamos lá? Vamos fazer a oração com a irmã Lídia? Todo mundo... Desculpa? Ana Lídia, desculpa. Faltou o Ana na frente. Vamos fazer a oração com a irmã Ana Lídia e todo mundo de olhinho fechado, tá bom? Senhor Jesus, muito obrigado por esse dia. Que o Senhor possa abençoar nosso culto e essa escolinha. Obrigado por tudo. Em nome de Jesus, amém. Amém. Vamos dizer amém? Bem forte? Ixi, mas esse é o mais forte. Vamos dizer amém bem forte? Amém! Vamos cantar obedecer é melhor? É, também. Obedecer é melhor. Obedecer é de pé e vamos cantar o hino Girou, Girou, de Davi, em dó. Todo mundo lembra, né? Jogar a pedrinha bem longe. Vamos lá? Riachinho, lê cinco pedrinhas.
pode sentar. É, vamos adorar a Deus com as nossas ofertas. E a irmã Alice vai ficar cantando para nós. Jesus me ama, sim, Jesus me ama. Deus abençoe a irmã Alice, bem forte. Deus abençoe. Amém. Vamos cantar agora, alô, alô, aqui estamos nós em dó. Alô, alô, aqui estamos nós. Alô, alô, pra ouvir de Cristo a voz. Quietinho nós vamos ficar e a Bíblia estudar. Pegarem o telefone, né? Tá todo mundo com o telefone aí? Vamos lá? Alô, alô, aqui estamos nós. Alô, alô, pra ouvir de Cristo a voz. Quietinho nós vamos ficar e a Bíblia estudar e aprender a Jesus amar. Bem forte, de novo. Vamos começar a segunda parte da nossa escolinha com o irmão Henrique. Bom dia com Jesus, amém? Amém! Ah, mas dá para ficar mais forte, vamos lá? Bom dia com Jesus, amém? Amém! Amém, muito bom, né? Muito forte, bem animado, é assim que eu quero ver, né? Muito bem, então. Então, hoje nós vamos continuar nossas perguntas e respostas, não é mesmo? Quem estudou agora dessa vez? Deixa eu ver. Maravilha, hein? Então vai sair pergunta boa, hein? Vai sair pergunta boa e respostas boas também, né? Muito bem, vocês querem ver o placar aqui como é que está ou não? Querem saber quem está na frente? Então vou... Não? Ah, então é suspense então, hein? Vai ter que responder bastante para poder ganhar, que tem criança afiada aqui hoje, hein? Tá bom? Então, nós fizemos perguntas sobre Ana e Samuel, domingo passado. Hoje nós vamos fazer sobre um rei, né? E a primeira pergunta já começa assim, hein? Vamos lá. Vamos começar pelos primeiros. Ah, é. Cadê meu ajudante aqui? Vem cá, irmão Misael. Não vai embora, hein? O irmão Misael vai me ajudar a fazer as... a ver quem vai levantar primeiro a mão. Não adianta só saber a resposta, né? Tem que levantar a mão primeiro. Para poder responder primeiro, tá bom? E não pode pedir ajuda também, combinado? Combinado, né? É aqui, é entre nós mesmo agora, sem consultar a Bíblia também, tá bom? Vamos lá, hein? Pergunta para o primeiro banco, então. Todo mundo preparado? Tá preparado, irmão Lucas? Sim. Irmã Joana? Sim. Irmã Raquel? Sim. E a irmã Alice, está preparada? Sim. Preparada, irmã? Sim. Irmão Davi? Sim. Tá preparado? Só essa aqui, né?
Ah, mas está aqui prestando atenção, muito boa, né? Muito bem, então vamos lá, hein? Mãozinha em cima da perna. Todo mundo com a mãozinha em cima da perna. Qual foi o nome do primeiro rei que Israel teve? Todo mundo com a mãozinha baixada. Valendo. Davi? Qual foi o nome do primeiro rei que Israel teve, irmão Davi? Samuel. Não acredito, né? Vamos lá, todo mundo com a mãozinha baixada. Valendo. Joana? Vamos lá, irmã Joana. Qual foi o nome do primeiro rei que Israel teve, irmã Joana? Salomão. Quem foi que levantou depois da irmã Joana? Foi o irmão Lucas? Ah, vamos lá, irmão Lucas. Qual foi o nome do primeiro rei que Israel teve, hein, irmão Lucas? Samuel. E agora, passa? Dá mais uma chance, irmão Davi? Quem foi, irmão do irmão Davi? Qual, sabe, irmã Alice, irmã Raquel, não? Não sabe? Qual foi o primeiro rei? Então vamos lá, irmão Davi, qual foi o primeiro rei? Mais uma chance, depois eu vou passar para outro banco, hein? Saul. Ah, muito bem, irmão Davi. Vão a salva de palmas para o irmão Davi, hein? Deu uma confundidazinha, né? Mas então marca aí, irmão Davi, mais um ponto, hein? Segundo banco das meninas aqui, ó. Só tem três meninas, hein? Vamos lá. Qual é o nome do sacerdote que ungiu a Saul como rei? Valendo. Não? Já foi respondido aqui até, hein? Qual foi o nome do sacerdote que ungiu a Saul como rei? Ah, Ana Lídia, vamos ver. Samuel? Samuel, certa resposta, Ana Lídia. Você sabia, né? Uma salva de palmas para a Ana Lídia, né? Então, havia um sacerdote que era chamado Eli, né? Mas depois que ele morreu, Samuel ficou como sacerdote no lugar dele, né? Pronto, chegou a irmã Rebeca, agora com reforço aqui, né? Vamos lá, terceiro banco das meninas ali, ó. Então, Samuel ungiu a Saul como rei sobre Israel. Qual foi o elemento que Samuel usou para ungir a Saul? Qual foi o elemento que ele usou para ungir? Valendo. Mãe Emily, né? Qual foi o elemento que ele usou, irmã Emily? Azeite de ouro. Azeite? Azeite, né? Tá certinho. Muito bem, irmã Emily. Uma salva de palmas para a irmã Emily. Ele usou azeite, né? Azeite, acho que é de... Só tem azeite de oliveira, né? Mas tá bom. Muito bem. Ó, pergunta difícil agora, hein? Pros meninos, hein? Ali, ó, tá ali hoje, irmão Fernando, para ajudar também, né? A qual tribo Saul pertencia, hein? A qual tribo, né? Saul pertencia. Valendo. Ah, irmão Rodrigo, hein? A qual tribo Saul pertencia, irmão Rodrigo? A de Benjamim. Tá certo, sim ou não? Certo? Sim ou não? Sim, tá certo, né? Uma salva de palmas pro irmão Rodrigo, então? Muito bem, né? Essa é difícil, hein? Você sabia, irmão Davi? Sabia? Muito bem. Vamos ver aqui. Ixi, essa aqui é difícil, hein? Essa aqui é difícil, eu não sei se vocês vão saber, hein? Ó, cite pelo menos dois povos que eram inimigos do povo de Israel. Cite pelo menos dois povos que eram inimigos do povo de Israel. Todo mundo com a mão abaixada. Valendo. Irmão Lucas, hein? Fique esperto, irmão Davi. Dois povos, irmão Lucas, que eram inimigos do povo de Israel. Você lembra? Filisteus. Filisteus, muito bem. Esse é um, né? Tem mais um outro, irmão Lucas. Teve mais dois, né? Sabe ou não? Mais um povo, não? Meio ponto, irmão Lucas, então. Vai, baixa a mão, então. Vamos ver, a irmã Joana também sabe. Valendo. A irmã Joana levantou primeiro. E os amalequitas. Muito bem, né? Muito bem, os amalequitas. Tem mais um, sabe, irmão Davi, igual que é o outro? Vamos ver. Ó, amalequitas, os filisteus, tem mais um. Os amalequitas. É, os amalequitas, a irmã Joana falou. Tem mais um, quem lembra? Amonitas. Muito bem, né? Uma salva de palmas, então, né? Meio ponto para cada um, pode ser?
Bom, a mãe Joana falou um, o Lucas falou outro, o Davi falou outro, né? Muito difícil essa, né? Muito bem, né? Estão de parabéns mesmo. Vamos então aqui para as meninas aqui atrás, hein, ó. A pergunta não é difícil, mas ela é comprida, né? Para a gente, pra vocês lembrarem, tá bom? Ó, em certa ocasião, os inimigos de Israel, que eram os amonitas, queriam destruir a Israel. O povo de Israel quis fazer um acordo para não ser destruído, né? Qual foi a proposta que os amonitas fizeram para não destruir o povo de Israel? Qual era o órgão que eles queriam que o povo de Israel arrancasse? Né? Essa é a pergunta, tá bom? Qual era o órgão que eles queriam que o povo de Israel arrancasse? Vocês lembram? Vamos lá então, mão para baixo, valendo. Irmã Juninha, vamos ver, hein? Não é difícil, né? Mas é que tem que contar a historinha, né? O olho direito? O olho direito, tá certo, sim ou não? Sim. Muito bem, irmã Juninha. Né? Vamos dar uma salva de palmas para a irmã Juninha? Salva de palmas, né? Eles queriam que arrancasse o olho direito, né? Com símbolo de humilhação, né? E vocês acham que o rei Saul aceitou isso? Não, não aceitou, né? Muito bem. Próxima pergunta, vamos ali, ó, das meninas, hein? Tem bastante menina aí, ó. O sacerdote Samuel deu uma ordem a Saul para destruir todos os animais, pessoas e os reis dos amalequitas, né? Mas Saul não destruiu a todos conforme havia dito Samuel. O que Saul não destruiu e levou para Israel? Valendo. E agora? A Emily? Você entendeu, irmã Emily, a pergunta? O que foi que Saul não destruiu e levou para Israel? Os melhores animais. É, falta ainda mais uma coisa. Sabe, irmã Lídia? Sabe? Estamos meio ponto aqui, né? Vamos ver. Tem duas coisas que ele levou, que ele não destruiu. Sabe? O rei. Ah, muito bem, né? Então, meio ponto a cada uma. Salva de palmas para as meninas, né? Então, os melhores animais ele não destruiu. Viu aquela vaca gorda, né? Dava muito leite, levou para Israel. Não destruiu, não matou, né? E o rei dos amalequitas também, né? Pergunta para os meninos, hein? Olha aí, esses meninos prometem, hein? Tem que responder, hein? Quero ver todo mundo participando, né, irmão Felipe? Não deixa só o irmão Rodrigo, não, hein? Fácil, hein? Pergunta fácil, irmão. Também o Fernando pode responder, ó. Quais eram os ofícios que Saul possuía? Valendo. Quais eram os ofícios que Saul possuía? Não? Vocês sabem o que é ofício, né? Tem diáconos, pastores, né? Tocadores. E esses aqui vocês não sabem mesmo? Então, não quer nem tentar? Então, vou passar para os meninos aqui, ó. Para a equipe aqui, ó, forte aqui da frente, hein? Quem? Sabe? Rei. Quais eram os ofícios que Saul possuía? Rei é um deles, né? Falta mais um. Ah, meio ponto, então, pro irmão Miguel, pro irmão Fernando, né? Quem aqui na frente sabe aqui, ó, a elite aqui da escolinha? Hã? Qual era o ofício que Saul possuía? Sabe, irmão Lucas? Saul. Isso, é esse rei aí mesmo. Ele era rei e... profeta. Muito bem, né, irmão Davi? Então, uma salva de palmas pro irmão Davi e pro irmão Fernando, né? Ele era rei e profeta, né? Vamos cantar um corinho, irmã Érica? E aí nós continuamos aqui, hein? Estão indo bem, hein? Acho que... vamos lá, irmão Lucas. Vamos aqui as meninas também, irmã Rebeca, né? Sim. Vamos participar, né, irmã Joana? Também, né? Para a gente ganhar. Alegrei-me quando me disseram, vamos... não tá tão alegre, né, Henrique? Tá todo intenso. Alegrei-me quando me disseram... vamos à casa do Senhor. Agora sim, vamos ficar de pé? Alegrei-me quando me disseram... vamos, vamos à casa do Senhor. Ó Jerusalém, isso nos conforta,
bem, podem sentar, então vamos continuar aqui, tá bom? Então vamos lá, né? A pergunta então era para aquele banco, aí ele acertou metade, mão Fernando, e metade mão Davi. Então a pergunta vai para esse banco, tá bom? Vamos lá então. Parecida a pergunta, hein? Quais eram os ofícios que Samuel possuía? Vamos lá, baixa a mão, hein? Não sabe, irmão Lucas? Não sabe, irmã Raquel? Não? Vai lá. Um, dois, três e... Valendo. Foi o Davi? Davi? Ah, queria que a irmã Joana acertasse essa. Vamos lá, irmão Davi. Quais eram os ofícios que Samuel possuía? Samuel, tá bom? Você falou de Saul, tá bom? Profeta, sacerdote... Profeta, sacerdote... A irmã Joana está com a mão levantada ali, irmão Davi. Vamos? Hã? E aí, irmã Joana? Irmão Lucas, você sabe, irmão Lucas? Sabe não? Irmã Joana? Ah, meio ponto já, né? Meio ponto, né? Profeta, sacerdote. Igual o outro, irmã Joana. Vou fazer a pergunta de novo, hein? Quais eram os ofícios que Samuel possuía? Irmão Davi já falou dois, né? Profeta, sacerdote e... Tem um... Esse... Lembrou, irmão Davi? Vai ganhar o ponto inteiro? Vamos lá. Juiz. Ai, muito bem, né? Muito bem, né? A salva de palmas pro irmão Davi, né? A salva de palmas, então um ponto inteiro para ele, né? Lembrou, né, irmão Davi? Bom, muito bom, né? Ali, pergunta para as meninas, hein? Ah, essa aqui é muito boa, hein? Essa aqui não é fácil, hein? Ó, já fizeram a parte mais difícil aqui. Qual era o ofício que precisava ter para fazer um sacrifício a Deus naquele tempo, né? Qual era o ofício que era necessário ter para fazer o sacrifício? Valendo. Juninha, né? Qual que era, irmã Juninha, o sacrifício que precisava ter, ou o ofício que precisava ter para fazer o sacrifício? Deus. Deus. Não, a gente fazia o sacrifício para Deus, né? Mas tinha que ter um ofício, né? Qual que era, irmã Laura? Você lembra? Sacerdote. Tá certo, sim ou não? Sim. Certa resposta, né? Irmã Laura, parabéns. Mais uma salva de palmas? A gente vai ficar um pouquinho gelado para fumar. Tá. Então, uma salva de palmas para irmã Laura, né? Muito bom. Certa resposta. Precisava ser sacerdote, né? E era Samuel, era sacerdote, né? Muito bem. Olha lá, pergunta para as meninas, hein? Durante uma batalha contra os filisteus, o povo de Israel teve medo, né? Vocês lembram que nós falamos? E eles precisaram se esconder. Samuel disse para eles esperarem quantos dias para depois ele fazer o sacrifício? Todo mundo com a mão para baixo? Valendo! Agora foi a Lídia, né? Quantos dias, irmã Lídia? Samuel falou para esperarem para depois ele fazer o sacrifício. 7 dias. 7 dias, tá certo? Sim ou não? Sim, certa resposta, né? Vamos, uma salva de palmas para a irmã Lídia? Vocês estão perdendo a força? Uma salva de palmas bem forte, vamos? Muito bem, né? 7 dias, devia esperar, né? Pergunta fácil para os meninos, hein? Pergunta muito fácil, hein, irmão Felipe? Ó, oportunidade, ó. Após os 7 dias, quem foi o homem que realizou o sacrifício para Deus? Todo mundo com a mãozinha abaixada. Valendo. Fernando? Fernando? Abaixa, então, vai, vamos lá. Valendo. Rodrigo, né? Rodrigo. Vamos lá, irmão Fernando. Tem que ser rápido, né? Esses meninos são muito rápidos. Quem foi, irmão Rodrigo, que fez o sacrifício após os 7 dias? Saul. Saul, né? Saul, certa resposta, né, irmão Rodrigo? Uma salva de palmas pro Rodrigo. Saul que fez o sacrifício, né? Mas ele tinha ofício para fazer aquilo? Não, ele era rei, não era sacerdote, né? Muito bem. Vamos lá. Pergunta. Ixi, essa aqui é difícil, hein? Vamos lá, ó. Prestar atenção que dá para responder, tá bom? Olha. Ah, eu vou inverter aqui, essa daqui é mais fácil, tá bom? Vou fazer uma mais fácil para vocês aqui, tá bom? Ó,
O que foi que Deus permitiu vir sobre Saul para o atormentar por causa das suas desobediências, hein? Oh, presta atenção. Presta atenção, senão você não vai responder nenhuma hoje. Vamos lá, hein? O que foi que Deus permitiu vir sobre Saul para o atormentar por causa das suas desobediências? Valendo. Uma Joana. Tá, você não presta atenção, tem que ser esperto, tem que ficar rápido aí, viu? O que foi que Deus permitiu vir sobre Saul, irmã Joana, para atormentar por causa das suas desobediências? O espírito mal. Ah, muito bem, né? Uma salva de palmas para a irmã Joana. O espírito mal, né? Muito bem. A pergunta para as meninas aqui, então, hein? Vou fazer mais uma fácil, hein? Essa aqui, não... se errar, olha. Aí tem jeito, hein? Qual era o instrumento musical que era tocado para afastar o espírito mal de Saul? Mãozinha abaixada todo mundo, vamos lá, hein? Valendo! A Laura? Então, qual era o instrumento musical que era tocado para afastar o espírito mal? Harpa. É. A harpa, muito bem. Uma salva de palmas para a irmã Laura, né? Sabiam? Todo mundo sabia aqui, né? Fácil, né? Muito bem. Ó, essa aqui que era difícil, eu vou fazer agora. Vou fazer agora para as meninas aqui, hein? Vamos lá, hein? Quais foram as duas coisas erradas ou desobediências, né, que Saul fez, que acabou fazendo Deus reprovar a Saul como rei e chamar outra pessoa em seu lugar? Ele fez duas coisas erradas, né? Nós já falamos, é só vocês falarem de novo, tá bom? Valendo. Mãe Emily, ele fez duas coisas erradas, né, que fez Deus reprovar ele como rei e colocar outra pessoa no lugar. Quais foram, mãe Emily? Ele não matou o rei dos Amalequitas e ele pegou os melhores animais para ele. É, e também foi... Qual foi mesmo? É, isso foi uma, né? Uma das coisas erradas que ele fez. Ele fez uma outra, né? Que eu acabei de falar ali. Quem lembra o restante? Sabe, irmã Lídia? Se acertar é meio ponto, tá bom? Para cada um. Ele fez o sacrifício. Tem mais uma aí? Vamos ver então, vai que eu esqueci, né? Contou o povo. Contou o povo? Não, esse daí foi outro personagem, né? Não, mas tá certo aqui já, né? Quem contou o povo foi outro personagem, a gente vai ver sobre ele, né? Foi Davi, né? Certa resposta, Emily e irmã Lídia, né? Meio ponto, né? Uma salva de palmas pra elas, né? Muito bem. Vai acabando meu tempo, hein? Vamos lá, deixa eu terminar aqui, hein? Agora é pros meninos, hein? Pergunta... Ah, não vou fazer essa, não. Não, muito fácil. Vou fazer uma outra, hein? Deixa essa daqui para os meninos aqui na frente, ó. Olha, essa aqui é difícil, hein? Essa é boa, hein? Pergunta boa, hein? Ó, para os meninos, hein? No tempo do rei Saul, Deus tinha três formas para falar com o homem. Quais eram as três formas que Deus tinha para falar com o homem? Valendo. Hã? Ah, o Rodrigo levantou primeiro, né? Levanta a mão, depois você pensa se você sabe ou não, né? Daí você já tem a oportunidade de falar, entendeu? Vamos lá, irmão Rodrigo. Quais foram as três formas que Deus tinha para falar com o homem? Pelo sonho, pelo profeta e pelo Urim Tumim. Tá certo, sim ou não? Sim ou não? Sim. Muito bem, né? Uma salva de palmas para o irmão Rodrigo, né? Muito bem, né? Vocês sabiam também aqui, né? Quem sabia dessa? Sabia? Por que você não responde então, irmão Lucas? Tô bravo com o irmão Lucas, hein? Ó, irmão Lucas, essa daqui é pra você, hein? Pra você, hein? Responder, ó, muito fácil. Quem tocava a harpa para afastar o espírito mal do rei Saul? Todo mundo com a mão abaixada. Valendo! Irmão Lucas, né? Irmão Lucas, aí, irmão Lucas, a sua oportunidade, hein? Quem tocava, irmão Lucas, a harpa para afastar o espírito mal do rei Saul? Davi. Tá certo, sim ou não? Uma salva de palmas, então, pro irmão Lucas, né? Ah, e agora, hein? Quem é que eu vou... Agora, domingo que vem, eu vou fazer pergunta pra irmã Raquel e pra irmã Alice e pra irmã Rebeca responder, tá bom? Eu quero que vocês estudem, tá bom? Quero que vocês participem também, né? Muito bem, então, irmão Lucas. Parabéns, né? Respondeu uma, né? Pelo menos, né? Pra fazer o de hoje, né? Pelo menos pra compensar o café que nós tomamos, né, irmão Lucas? Muito bem, vamos lá, então. Falta só mais três, só, tá acabando.
Ó, pergunto para as meninas. Como Deus não falava mais com Saul, a quem o rei Saul procurou para chamar o espírito de Samuel dos mortos para consultar sobre a batalha contra os filisteus? Você lembra que ele foi procurar alguém? Valendo. A Laura? É? Então tá bom. Quem foi que ele procurou, irmã Laura, para consultar o espírito de Saul? Uma feiticeira. Ah, ela tem um nome, hein? Quem sabe o nome? Sabe, irmã Juninha? É uma feiticeira mesmo, mas tem um nome, né? Não tem o nome dela, tem o nome da cidade, né? Quem sabe? Não? Das meninas aqui atrás, sabe alguém? Não? Os meninos? Sabe, irmão Felipe? Sabe, irmão Davi? Quem sabe o nome da onde era a feiticeira, né? Feiticeira de Endor. Pitonisa, né? Pitonisa de Endor, né? Certo, né? Uma salva de palmas para o irmão Davi, então, né? É pitonisa de Endor, né? Mas feiticeira, né? É do de Endor, né? Mais uma pergunta, então, para as meninas. Meio ponto ou um ponto para a Laura? Para a Laura? Ela falou feiticeira. É meio ponto para o irmão Davi, meio ponto para a irmã Laura, então, né? É a feiticeira, mas ela tinha o nome da cidade, né? Para as meninas, hein? Rapidinho, ó. O que o espírito de Samuel falou a Saul que aconteceria com ele e com os seus filhos? Quando ele foi consultado, né? Que ele veio dos mortos e falou, né? Valendo. Irmã Emily, né? Irmã Emily, né? O que ele falou, irmã Emily? Ele disse que Saul e seus filhos iam morrer na batalha. É, certa resposta, né? Certa resposta. Uma salva de palmas para a irmã Emily. Muito bem, agora para os meninos, hein, irmão Fernando? Essa daqui também, ó. Fica esperto mesmo, hein? Após a morte de Saul, qual foi o nome do rei que ficou no lugar dele? Valendo. Seguraram ali, hein? Seguraram o irmão Fernando, hein? Na subida ali do braço. É o meu Fernando, hein? É, seguraram o irmão Fernando que eu vi. Quem foi, irmão Fernando, que ficou no lugar do rei Saul? Davi. Tá certo, sim ou não? Sim, muito bem. Uma salva de palmas, então, né? Muito bem. Tem que dar uma força, né? Pra sair da lanterna, né? Pra ganhar pelo menos um ponto, né? Muito bem, pequenos. Vamos ficar em pé, então? Vamos encerrar nossa escolinha? Tão bom, né? Bom ver vocês respondendo perguntas tão assim, fortemente, tão consciente, né? Muito bom. Vocês estão de parabéns. Domingo que vem é a apresentação, tá bom? Nós temos ainda 4 escolinhas sobre o rei Davi, então nós vamos fazer uma pausa para vocês estudarem em casa. Davi parte 1, 2, tá bom? Aí depois eu faço uma outra sobre Davi parte 3 e 4. Combinado? Sim ou não? Sim! Vamos estudar então? Vamos? Todo mundo estudando que vai ganhar um presente muito bom, tá bom? É isso, né? Apresentação domingo que vem, então. Se preparem, uma apresentação bem bonita, bem forte, tá bom? Se quiser trazer sobre um salmo, pode também. Vamos fechar nossos olhos, inclinar nossas cabeças e vamos orar como Davi? Senhor nosso Deus, muito obrigado, Senhor, por mais essa escolinha, Senhor. Unja o pregador, Senhor, que vai agora, Senhor. Oh Deus, obrigado por essa escolinha, Senhor. Nós te agradecemos por tudo, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém. Então, olha, bem lembrado aqui, ó. Os vídeos das escolinhas passadas estão no YouTube, né? Na igreja, no canal da igreja, né? Todo mundo conhece? Todo mundo conhece? Sabe, né? Que tem que acessar lá. Aí você assiste a escolinha de Davi parte 1, Davi parte 2. As perguntas que eu vou fazer aqui já estão na escolinha que a gente estudou, tá bom? Não tem como errar. Combinado? Tá bom? Aí fica fácil, tá bom? Deus abençoe cada um de vocês. Quem não tomou seu café pode ali atrás tomar, tá bom? Deus abençoe.